Music. Motor velocidade. Trabalhou mais atrás. Mal, pegou de presente. Trouxe pela diagonal. É o domingo, com muito futebol, com muita emoção para você na Globo. Está tocando, de pé em pé. Marcação implacável, marcação individual desde o começo. Vem o zagueiro tirando. Trabalhando com o pé esquerdo. Foi desarmado. E recuando, tocando mais atrás. Tentando se desmarcar. Segura o goleiro. Tentou girar. Mas é um passeio do ataque. Quebra a cara do Lobo, uma facilidade. Tentou aprofundar, tirou. Olha como ele está adiantado, né, Renato? Está muito impedido. Está marcando o impedimento, atendendo a marcação do seu assistente. O lance que você está revendo aí. Alguma dúvida, Renato? Nenhuma. Olha como ele está adiantado, né, Renato? Está muito impedido. Marcação implacável, marcação individual desde o começo. Bateu pro gol. Defendeu no goleiro. O segundo. Fim de papo no primeiro tempo. Daqui a pouco nós voltamos nesse clima. Globo, a gente se liga em você. Está tocando, de pé em pé.
bom jogador, jogador de qualidade. Talvez um dos segredos da forma que o time do Joga sai bem no casamento. E recuando, tocando mais atrás. Sobrou no pé de quem sabe. E agora contra-ataque. Bateu pro... Tentou o chute. O jogo em clima de decisão para você, chefe. Está muito bonito. Gramado em perfeitas condições. Colocava muito, né? Tocou no canto, tocou com precisão no canto. Foi um belo gol, resolveu o jogo. E o jogo ficou mais quente ainda. Mais uma vez. Essa é a melhor jogador. Marcação implacável, marcação individual desde o começo. O Gondinho no chão. Só tocando. Agora o Bandeirinha vai marcar. Ele demorou muito para marcar o impedimento. E só tocando. De pé em pé. O goleiro fez grande defesa. A grande família. Amanhã, depois de um sensato coração. Com as mãos, com os braços para defender. Chegou para fazer o corte. Jogou a bola. Que linda bola! Vai tentar dali. Tá insistindo. Que bola enfiou. Ele fez tudo para levar para o pé esquerdo, que é o gol. E só tocando. De pé em pé. E recuando, tocando mais atrás. E tem rede balançando. Na quarta-feira gordíssima do futebol brasileiro. Tentou o lance individual, perdeu. Vai na cobrança do escanteio. E vai levantar a bola para a área. Chegou para tirar. Desmarca a falta. Olha o toque de cabeça. Tá insistindo. Com as mãos, com os braços para defender. Vida, André Luiz de Freitas Castro. Faz 2 a 0. Como a gente se vê por aqui.